Olá, bem-vindas e bem-vindos a mais um vídeo desse canal chamado Um Curador, Uma Hora, ou Uma Curadora, Uma Hora. Então, caso seja o primeiro vídeo que esteja assistindo na sua casa, se trata de uma série de conversas, de entrevistas com diferentes curadores e curadoras do Brasil, de diferentes gerações, diferentes interesses e diferentes regiões do país também. Então, hoje a gente tem uma convidada muito especial, muito ilustre do outro lado da câmera. E eu queria manter uma tradição aqui nesses vídeos e pedir para ela se apresentar para a gente, por favor. Rafael, antes de tudo, obrigada pelo convite. Me apresentar é um pouco difícil, porque eu tenho uma vida foi muito tumultuada do ponto de vista disso. Comecei fazendo engenharia, depois sociologia, e depois, quando eu cheguei no Brasil, depois do exílio, na época da anistia, eu fui convidada pelo Paulo Sérgio Duarte para participar de um programa de arte brasileira contemporânea, que se chamava Projeto ABC. E nesse projeto foi uma descoberta. Eu era ligada à arte, era ligada à cultura, mas do ponto de vista das artes contemporâneas, não. Aí depois eu fiz o curso de pós-graduação da PUC, organizado pelo Zílio, pelo Carlos Zílio. Depois eu resolvi fazer doutorado na França, mas nessa época também eu trabalhei um longo período na FUNARTE, no ABC e em outros projetos. E qual o seu nome? Qual é o meu nome? É. Glória Ferreira. Ótimo, Glória Ferreira. Exato. Glória, obrigado por participar aqui dessa série de entrevistas. Eu fico muito honrado de poder conversar contigo, porque tem uma coisa que eu acho que a gente só foi apresentado muito rápido uma outra vez, acho que a gente nunca conversou. E, por outro lado, durante grande parte da minha graduação em História da Arte na UERJ, com Roberto Conduru, com Vera Beatriz Siqueira, com várias dessas pessoas, muitas vezes eu consultei livros que você organizou. Então, eu fico muito honrado e feliz de poder conversar contigo. Eu queria começar, Glória, fazendo uma pergunta lá sobre o começo da sua trajetória. Queria te perguntar quando que você começou a se interessar pelas artes visuais e como é que se deu esse processo de interesse? Porque eu encontrei alguns textos e entrevistas suas que você fala muito desse processo do seu exílio e da relação com a fotografia. Mas eu fiquei curioso em saber como que era a sua relação com a imagem, com as artes antes desse processo do exílio. Ai, eu tinha uma amiga que estudava com a Teresa Vieira. E ela meio me deu força para começar a pintar. Eu fiz alguns quadros, essas coisas de cima, tudo muito artesanal, né? Mas eu acho que foi o primeiro contato. E também tinha um casal de amigos que na casa deles tinha um quadro do Klee. Eu fiquei apaixonada pelo quadro do Klee. E até hoje eu sou apaixonada por ele. Mas esse quadro me marcou muito. Com a fotografia foi curioso, porque é verdade que em 62 a minha irmã foi para a Europa com o marido dela, foi para a Rússia, no Congresso de Paz, não sei o quê, e me trouxe uma câmerazinha, que eu usei muito. Mas passou. Já no exílio no Chile, eu fazia parte de um grupo que era responsável por fazer documento falso. E por isso nós tivemos aulas de fotografia, que era para fazer retrato 3x4. E aí, essas aulas de fotografia teve também um estágio num fotógrafo que era
fazia 3x4 por motorista de táxi. E ele nos ensinou, era eu e dois amigos, nos ensinou a revelar com xixi, era uma série de coisas muito, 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 muito precárias. Assim. Acho que, com isso, eu comecei a me apaixonar pela fotografia, ganhei uma máquina, uma Canon, que foi uma grande coisa na minha vida, assim. E comecei a fotografar, aí botei laboratório, essas fotos. Perdi tudo do Chile. Mas fotografei muito. E a fotografia é uma prática que te acompanhou, né? Porque aqui eu tenho esse livro. Você tem. Tenho. Conta um pouco pra gente, assim, dessa... Eu não sei, assim, desse seu uso da fotografia em diferentes momentos da vida e como que foi fazer o livro também. Pois é, o livro foi meio uma surpresa, ganhei um edital que uma amiga tinha colocado, a Eliane Longo, e aí começamos. Na verdade, eu só publiquei as fotos que eu tinha em casa, eu não fiz novas fotos para o livro, e nem procurei as fotos que estavam dispersas, dadas, etc. Então, foi mais fácil, né? Eu já tinha feito duas caixinhas, uma com as fotos de Paris, as fotos das pessoas fotografando, e uma outra que era do bairro, que foi um período que eu tive um problema de saúde muito sério e fiquei andando de cadeira de roda. Isso no Sara Kubitschek, no Hospital Sara Kubitschek. E aí comecei a fotografar e vai por táxi, vai pela cadeira de roda, vai por tudo que eu ia passando. Depois não estava mais de cadeira, mas... É. E, Glória, queria que você contasse para a gente um pouco. Você falou agora um pouquinho na sua apresentação, mas queria que você falasse como que foi a sua relação com o espaço arte brasileira contemporânea. Porque quando você voltou do exílio, o Paulo Sérgio Duarte estava lá, trabalhando. E essa, se eu entendi corretamente, foi um pouco uma introdução sua na arte contemporânea e também na curadoria, né? Porque lá você fez essas duas... Assim, dentre alguns projetos, você fez esses dois projetos. O salão, essa retrospectiva, né, do salão preto e branco, em 85. É. E essa exposição da Lígia Clark e do Hélio Oiticica, em 87. É. Então, eu queria que você contasse para a gente um pouco, assim... O que era o espaço arte brasileira contemporânea e qual foi a importância dele para você? Foi um caso de amor, foi uma paixão, né? Embora eu não entendesse muito direito os textos que as pessoas faziam, não sei o quê. E era um espaço muito... O processo fez um projeto muito redondo, muito bacana, porque os artistas começaram a ter prolabore para fazer exposições, que eram uma novidade, começaram a ter catálogos, os catálogos não eram gigantescos, mas eram de bom tamanho. Assim. Tinha uma linha editorial cujo livro, um dos livros, foi o livro sobre abstracionismo, do Fernando Coqueralho e da Anabela Geiger, que é um livro que já está em segunda edição, que foi muito, muito interessante. Estamos feitos pela Elisa Byton e Edson Carneiro, que era sobre o Mann, mas esse livro não saiu. Mas, enfim, era um projeto que em todas as partes tinham coisas interessantes. Então, foi uma paixão, quer dizer. Convivi muito com os artistas. E como foi fazer esse projeto da retrospectiva do Salão Preto e Branco? Ah, isso foi um convite do Paulo Reckenhoff. Eu já não estava mais no ABC. Eu estava ainda no ABC. Eu estava saindo do ABC uma vez. Assim. Um convite do Paulo Reckenhoff que disse, faz essa curadoria. E bom, foi um susto, mas vamos lá, né? E foi muito interessante porque eu tive a oportunidade de conversar com vários dos artistas, fazer entrevista com eles, e isso foi um grande aprendizado para a arte brasileira.
né? No Campo Chorito, de várias pessoas. E essa foi a sua primeira curadoria, você considera, Glória? Foi a primeira curadoria. Sim. E aí, ela disse que a Lígia Clark foi uma exposição, eu fiz com o Luciano Figueiredo, né? Foi uma exposição, para mim, extraordinária, né? E acho que para a época também. Essa é uma exposição que, na abertura, tinha tanta gente, que eu tive que pedir para o meu marido, que é francês, para ele servir o vinho, porque não tinha ninguém para servir de tanta coisa que tínhamos que fazer. Porque a Lígia ainda estava viva, ela estava na exposição. E aí, a Lígia dizia, pode mexer dos bichos. E os sei lá, os colecionadores diziam, não pode mexer dos bichos. Tinha esse problema, mas foi uma exposição muito bacana, muito cheia de coisas, muito cheia. Qual que você acha que é essa importância do Salão Preto e Branco para as artes visuais no Brasil? Porque é um episódio que você estudou, só que ele não é, na minha geração, por exemplo, não é um episódio tão falado, né? Não, o Salão Preto e Branco, na verdade, foi um salão político, né? Por causa do aumento dos preços, dos impostos para as tintas, né? Então, como eu chamo no meu texto, foi uma greve das cores. Né? Quer dizer, os artistas abdicaram das cores para fazer esse salão político. E acho que ele teve uma importância, primeiro, pela junção dos artistas. Né? Isso criou como um grupo, né? Que possibilitou a feitura do salão. Com muitos artistas reclamando de que tirar a cor, tirar a pintura, etc. Mas, enfim, participaram. Queria te perguntar também como é que você se sente, assim, sendo uma das primeiras pessoas a organizar uma exposição que coloca em diálogo, precisamente, Lígia Clark e Eliot Sica. Ah, foi muito, muito interessante. Foi muito interessante porque... A Lígia ainda estava viva, né? Então tive muito contato com ela, de ir na casa dela, de ver as coisas. E com o Hélio, o projeto HO estava também se desenvolvendo. Tinha uma casa no Flamengo, um apartamento no Flamengo, com todas as coisas, e que nós íamos muito também. Então teve esse contato muito intenso com as obras dos dois, né? O que foi super importante, né? Como conhecimento também. Agora, deixa eu fazer uma outra pergunta sobre uma coisa que chama a minha atenção na sua trajetória, que é essa relação muito forte com a história da arte, né? Porque eu tenho entrevistado várias curadoras e curadores. E muitas pessoas começam sua trajetória na área lidando com os artistas que são, por exemplo, da sua própria geração ou artistas mais jovens até. E a sua trajetória, esse começo da trajetória, tem esse olhar que ele é muito retrospecto, digamos assim, né? Tem sempre esse olhar para um passado, mesmo que seja um passado recente. Então, queria que você comentasse um pouco, assim, como é que vem esse seu interesse pela história da arte? Olha, o curso de pós-graduação na PUC era muito interessante. Né? E era muito bom também, do ponto de vista da história da arte. Então, tinha essa relação já de estudo. Também, né? No curso da PUC, eu fiz uma dissertação sobre a Milka de Castro, que foi também uma relação muito importante para mim, muito, muito importante. A Milka era de uma generosidade total, de conversar, de falar sobre o processo. Depois, a história da arte, para mim, começou a ter um outro problema, que foi pensar a história da arte do Brasil, como ela se relacionava com a história da arte universal. Né? Para mim, há uma tendência a considerar a história da arte brasileira como um capítulo à parte,
algo que você fala da história universal e depois localiza um pouco a história brasileira. O que, que ao meu ver, é complicado. Seria melhor se integrar, né? Mas com um discurso também próprio, né? Pensando como se desenvolveram as ideias sobre as artes visuais no Brasil. Agora, conta um pouco, Glória, sobre essa sua relação com a Amílcar, porque você faz a especialização sobre o Amílcar na PUC, depois você faz o mestrado sobre o Amílcar na França, e aí depois, num outro momento, você faz um doutorado sobre Walter de Maria na França também. Então, eu queria que você falasse um pouco sobre por que que você escolheu esses dois artistas e como é que foi a sua relação entre a pesquisa e alguma troca pessoal com esses dois artistas também. Com a Milka, eu terminei de falar, né? Foi uma troca muito forte, muito, muito carinhosa, muito, muito interessante. Com Walter de Maria, quando eu cheguei na França, que eu queria continuar um trabalho sobre o neoconcretismo, aí eu estava com uma orientadora que adoeceu e eu tive que procurar um outro orientador. E eu estava tendo aula nesse período com um crítico filósofo chamado Jean-Claude Lebenstein. E estava gostando muito. Eu fui conversar com o Lebenstein e falei, eu gostaria de fazer um doutorado com o senhor, não sei o quê. Ele falou, olha, eu do Brasil não entendo nada. Você me sugere alguma coisa que dê possível para a gente dialogar. E eu tinha vindo de Nova York nesse período e tinha visto o Quarto de Terra e tinha ficado apaixonada pelo Quarto de Terra. Foi um impacto assim, muito forte. Parecia uma virgem, né? Aquele quarto parece uma virgem, uma coisa, aquele cheiro de terra. Ele falou, tudo bem, vamos lá. E aí eu descobri que o Walter de Maria não fala com historiador nem com crítico. Ele tem um discurso completamente fechado. Ele tem um discurso que é um não discurso. Até na tese eu falo disso, que o discurso dele é não discurso, é uma coisa completamente diferente dos artistas dos anos 70, né, que escreviam muito, que falavam, que davam entrevista, etc. E aí eu comecei uma pesquisa. E eu, que estava muito habituada no Brasil a ter contato com os artistas, aí nos ateliês, a conversar, etc., fiquei a ver navios, né? Tive que começar a pesquisa. E para essa pesquisa, eu tive muito contato com os curadores europeus, porque o Walter de Maria fez muitas exposições na Europa. Na verdade, nunca fez uma exposição no Museu Americano. Né? E aí eu entrei em contato com o Lars Nittli, que, aliás, era compadre do Walter de Maria, que o Walter de Maria era padrinho do filho de Lars, com Thomas Kalline, que era um cara de Stuttgart, muito interessante, com Rolf Lundner, também era muito interessante, e, sobretudo, com Franz Mayer. Né? Franz Mayer é da geração dos grandes curadores europeus. Ele é da época do. Ele é um cara que influenciou o Harold Zeman, que foi muito amigo do Pontus Ruten. Era um senhor muito interessante, muito vibrante, ele era de Berna. Eu acho que o Amílcar, né? Essa coisa que ele tinha de que, dessa passagem para o espaço, né? Que a escultura ganha forma, foi um grande escultor brasileiro. Claro que com certas dificuldades, porque as peças dele iniciais eram pequenas, eram peças que talvez pedissem uma outra escala. Né? Depois ele fez essas grandes peças. Ficaram muito bonitas. Mas também tem as peças pequenas, só de corte, que são maravilhosas. Eu acho que ele não, ele, em Minas ele teve muita influência, né? Como professor da Guiné,
Ele teve muita influência. Agora, já que você falou sobre o Amílcar, professor, eu queria fazer uma pergunta para você sobre a Glória professora também. Porque tem esse dado que eu acho que é muito importante na sua trajetória, né? Que você não só, claro, se dedica à curadoria, à crítica, e depois a gente vai falar sobre isso, mas a pesquisa, né? Mas também ao ensino. Então, eu queria que você comentasse um pouco como que foi e é também, porque você é professora colaboradora, né, da UFRJ, a sua relação com a universidade pública e com a academia. Porque tem uma coisa muito bacana na sua trajetória, que você orientou não só historiadores da arte, mas também artistas, né? Então, eu queria que você falasse um pouco da sua relação com a universidade pública. Olha, não foi uma relação longa, mas foi uma experiência muito interessante, muito, muito interessante. Eu adorava dar aula com mestrado, sobre mestrado e doutorado, né? Porque você tem que estudar, preparar a aula, e tem o diálogo com os alunos, que é muito, muito importante. Isso eu senti falta quando eu deixei. E como professora colaboradora, eu apenas orientei, né? Como você falou, tanto historiador como artista. Que foi também muito bom nesse período, porque é um contato de você estar em contato com o que está sendo pensado, com a nova bibliografia, e com o próprio trabalho dos artistas também. É interessante. E quais que você acha que são as principais diferenças, assim, de orientar um artista e de orientar um historiador da arte? Talvez conseguir que o artista consiga teorizar sobre as questões próprias do trabalho, né? Sem fazer uma falsa história da arte, ou sem fazer uma crítica do seu próprio trabalho. Essa é a parte mais difícil, mais delicada, né? Da história da arte é um pouco mais fácil, porque tem um programa, tem um desenvolvimento do programa, então é mais fácil. Queria que você comentasse também, Glória, um pouquinho sobre essa sua exposição que você fez em 2007, a Anos 70, Arte como Questão. Eu tenho aqui também o catálogo dela aqui, ó. Tá aqui. Está todo marcado. Enfim. Eu queria que você contasse um pouco como que foi a experiência de fazer essa curadoria, como que se deu o processo de pesquisa também, porque, enfim, possivelmente é a primeira exposição dedicada à produção dos anos 70 no Brasil, né? Eu havia feito já com a Paula Terra Situações das Brasileiras dos anos 70, aqui no Rio, que foi uma exposição interessante. Tinha feito também Arte Cinema, em que eu fiz a curadoria dos filmes, que foi também uma exposição. Foi quase uma semana de filme, muito interessante. E aí, quando chegamos nos anos 70, eu tinha uma dificuldade, que era de conhecer mais os anos 70 no resto do Brasil. E aí teve muita gente que me ajudou. Paulo Brusque, em Recife. Newton Goto, no Curitiba, que me ajudou enormemente, indicando artista, mostrando material. E aí fomos, né? São mais de 100 artistas, uma maluquice total, mas foi uma exposição que deu muito certo nesse sentido. Essa publicação foi organizada pelo próprio Instituto, né? Tomei Ataque, que, aliás, eu acho uma pena, porque tem muita cor, né? Você tem dificuldade de ler os textos. É, mas de toda maneira tem muito documento, tem muita gente, tem imagem de quase tudo, né? Tinha muito documento, a gente conseguiu fazer, o que foi muito bacana, o xerox das revistas, né?
Malas Artes, na Veloca, da Revista do Nordeste. E isso foi muito interessante, que as pessoas podiam folhear e ter contato. Uhum, uhum. É que é uma coisa muito rara. Glória, queria te perguntar também, porque tem um aspecto do seu fazer que também me chama a atenção, que é a sua relação com a edição de livros. Então, como eu falei no começo, toda a minha vida acadêmica, graduação, mestrado, doutorado, eu fui rodeado por livros que você organizou. Então, eu queria que você comentasse um pouco, assim, porque, enfim, a lista é imensa, né? Eu aqui elenquei alguns dos mais clássicos, né? Tem um livro do Clement Greenberg, de 97, tem o Escritos de Artistas, de 2006, que eu lembro quando lançou, nas minhas aulas da UERJ, todos os professores usavam. Não, lembra? A gente tem que falar essas coisas, é um fato. Foi no Brasil todo. Pois é. Tem esse aqui, ó, que é maravilhoso também, que é o Crítica de Arte, que é enorme, né? São muitos autores que você coloca aqui. Tem esse Arte Contemporâneo Brasileiro, de 2009, e tem mais recentemente também um livro sobre o Mário Pedrosa, que você e o Paulo Reckenhoff editaram para o MoMA. Então, eu queria que você falasse um pouco, assim, como que é para você esse processo de começar um livro, né? Como é que se dão essas etapas, assim, no seu processo criativo de um livro? O livro do Greenberg, né, que foi o primeiro, foi um livro muito particular porque teve um seminário na França sobre o Greenberg, com vários autores que estão no livro. E foi um período de muito estudo do Greenberg. E, por causa do Walter de Maria, eu tive que estudar muito sobre arte americana, claro, né? Uma outra questão do Greenberg, que para mim era muito forte, foi descobrir que no Brasil nós éramos greenbergianos sem dizer, sem falar claramente que as ideias vinham do Greenberg. Mas a ideia de desenvolvimento linear e sem fratura da história da arte eram coisas essencialmente greenbergianas. E aí começou a história fazer o livro, de escolher os textos, né? Eu fiz com a Cecília Cotrim. E aí teve um momento engraçado, porque nós queríamos um crítico brasileiro para fazer o prefácio do livro. E convidamos um crítico muito famoso daqui, que não quis fazer o prefácio. E aí eu falei, olha, não tem problema. Eu vou ligar para o cara que entende mais do Greenberg, que é o cara que organizou os livros. Aí liguei. Eu falo muito mal o inglês, mas ele me entendeu, topou e fez um belo prefácio. E a Zahar foi muito gentil, me acolheu muito bem. Como é que foi? O artista, ele veio mais ou menos junto com o Greenberg, porque quando nós fomos fazer o livro do Greenberg, uma das pessoas muito importantes foi Barnett Newman. E o Barnett Newman tem uma expressão que dizia que ele entrava no campo da crítica, muitos artistas entravam no campo da crítica. E esse entrar no campo da crítica foi a chamada para fazer o livro Os Escritos de Artistas. De certa maneira, porque também eu estava estudando muito arte americana, lendo muitos textos do Smithson, do pessoal todo. Então, era mais fácil. Uhum. E, por exemplo, já o Crítica de Arte no Brasil tem um outro desafio, né? Que era pensar essa circulação, esses textos no país, né? Então, como que foi? O que diferencia, por exemplo, né? Eu pensar uma publicação só de Brasil, dessas outras publicações são mais internacionais? Esse livro da Funarte foi um convite da Funarte, por fazer, muito legal. Eu tenho um grande arquivo de contexto, livros, etc. E aí nós começamos, eu estava com duas assistentes, que é Isabela Pucu e Luísa Coimbra,
nós começamos a ver esse material que já existia lá em casa, né? E a partir daí começamos a pesquisa. Né? E eu acho que foi uma ideia feliz ter feito por temas, né? Que dava uma ideia de uma continuidade da crítica, da ideia desse desenvolvimento, das mudanças que tinham ocorrido, etc. Né? Uhum. Acho que foi um livro feliz nesse sentido. Uhum. E eu sei que é um livro muito querido, né? As pessoas gostam muito. É importante porque é um livro muito multigeracional e de muitas geografias também na mesma publicação. Agora, tem um outro dado seu que eu acho interessante também, porque uma coisa é você organizar um livro, né? Outra coisa é você organizar uma série de publicações. Então, eu queria que você contasse um pouquinho sobre a sua relação com a Arte Ensaios, e esse processo de criação também e manutenção da Arte Ensaios, que certamente é uma das revistas acadêmicas sobre artes visuais mais importantes do país. Arte Ensaios também foi uma experiência muito interessante. Né? Levei mais de 10 anos nessa editoria. E eu consegui fazer um grupo de alunos, né, de mestrado e doutorado muito forte. E que ia mudando com as pessoas que terminavam o mestrado ou não continuavam o doutorado, ou terminavam o doutorado, saíam. Mas foi um grupo que nós trabalhávamos muito junto, muito coletivamente, né? Então, isso foi muito bom. Mas talvez seja uma certa marca que eu tenha deixado, foi a criação desse grupo. Uhum. E como é que era o processo de escolha dos textos, de convite? Como é que isso funcionava na prática? Bom, tinha os textos dos alunos, né? Tinha a escolha do artista que ia fazer a capa e que ia ser entrevistado. E tinha textos que eram... Na verdade, teve muitos textos que eram textos de aula, né? Que eu estava discutindo em aula e que a gente editava. Mas tinha sugestões dos alunos, tinha... Né? São textos importantes, assim, tem alguns clássicos. Tinha uma sessão que era interessante também, que era um pouco de rever a história da arte no Brasil, com textos mais clássicos. Né? Era isso. Tem uma matéria que saiu no Globo há alguns anos atrás, acho que foi 10 anos atrás, que era um perfil seu, que era um perfil da sua trajetória, contando a sua vida, enfim. Quem me mandou essa matéria foi Fernanda Lopes. Eu já entrevistei, ela tinha essa matéria guardada. E lá na matéria você comentava, no final da entrevista, que você achava estranho quando se usa o termo curadoria para se pensar uma exposição de um artista ou quando se lida com um artista vivo, né? Você fala um pouco sobre isso, né? Que a ideia de curadoria é de cuidar daquele material que não pode ser cuidado, enfim. E daí eu queria te perguntar um pouco sobre essa sua relação com artistas contemporâneos, vivos, né? Porque, enfim, você escreveu para muitos artistas, você escreveu sobre Vera Chaves Barcelos, sobre Luciano Fabro, sobre a Rosana Ricaldi. Então, eu queria te perguntar, assim, como que é essa sua troca com esses artistas que estão aí, na ativa, produzindo arte, pensando arte? Eu acho que, nesse caso, a curadoria vira mais um diálogo. É nesse diálogo que surge a seleção de obras, que surge... Mesmo a ideia da montagem. Por exemplo, duas experiências que foram muito fortes para mim. Uma foi com o Luciano Fabro e a outra com o Nelson Félix. Né? Com o Luciano, eu estava na França nesse momento e foi pedido que eu fizesse contato com ele para uma exposição no centro dele, Eletsica. Nessa época, quem dirigia era a Vanna Klabin. Isso foi, acho que, através do Zílio, né? E aí, eu liguei para o Fabro, falei, olha, sou uma brasileira, que estou aqui, né? Eu só sei que ele foi a Paris, nós fomos jantar, e adoramos um outro. Ficamos super amigos, não sei o quê. E, conclusão, virei eu a curadora da exposição, né?
E com o Fabro foi uma conversa de como a gente fazer uma bela exposição sua com pouca grana. Não temos muita grana, não temos condições, então vamos tentar ver como é que a gente pode fazer, levando o mínimo de material daqui, da Itália, mas ao mesmo tempo dando uma visão ampla do seu trabalho. E nós conseguimos. Porque muitas coisas foram feitas aqui no Brasil, muitas coisas. Foi uma exposição que deu certo do ponto de vista financeiro por isso. E Fábio virou um grande amigo. Com o Nelsinho, ele tinha me chamado para fazer um texto, aí nós começamos a conversar, eu comecei a gravar, ele meio incomodado com essa gravação, né? Mas foi uma coisa muito longa. Foram 6 anos de conversa, gravando, de vez em quando, né? De vez em quando, não. Cada vez que a gente conversava, era gravado. Mas a gente se encontrava de vez em quando. E foi um período que eu acompanhei algumas das obras dele, como o Grande Buda. E aí foi criando uma relação muito particular, né? Com o trabalho dele, por exemplo. Quando chegou para fazer as trilogias, né? Já era um caminho que estava mais ou menos dado, né? Através desse nosso diálogo. Embora a gente tenha, às vezes, discutido pra caramba, não, tal trabalho, tal, não, não, não. Mas foi isso, assim. Foi uma coisa também de amizade, de carinho, né? Falando já dessa sua parceria com o Nelson Félix, o Nelsinho, como você falou aí, tem essa publicação sua aqui também, o Entre Falas, né? Isso, que é uma série de entrevistas, uma série de conversas, como a conversa que a gente está tendo aqui, né? Então eu queria que você comentasse um pouco, assim, o que que você acha, qual que é a importância da entrevista como um campo de produção de conhecimento também? A entrevista para mim, desde o Salão do Preto Branco, foi uma coisa de aprendizado, né? De aprender, né? De ser quase como uma aula, né? Depois, eu comecei a ver a importância da entrevista, sobretudo pela fala em primeira pessoa do artista, né? De quando essa entrevista começa a ser gravada, sem uma intermediação, sem ou do crítico ou do curador, é a fala do artista que está ali. Aquilo me interessou muito. Mas outras entrevistas também. E aí, comecei a fazer entrevista pra caramba. Quantas entrevistas você acha que você fez, Glória, no decorrer? Muitas, muitas, muitas. Centenas. Daí, Glória, caminhando aqui já para um final, eu queria te perguntar primeiro, o que que você acha da crítica de arte hoje? Porque, claro, a crítica, ela ocupa um lugar central na sua trajetória, né? Seja na escrita, seja na pesquisa sobre outros críticos. E eu acho muito interessante ver, por exemplo, quando você organiza um livro como esse, né, da arte brasileira contemporânea, essa ideia da crítica, a maior parte dos textos circulam em revistas e jornais. Hoje em dia, na minha geração, e numa geração mais jovem até, o espaço da crítica ele é muito dissolvido, né? Por exemplo, um texto no Facebook pode ser lido como crítica de arte, né? Então, o que que você acha disso, desse momento atual da crítica? Bom, a crítica está em crise, né? Mas, sobretudo, ela mudou um pouco de perfil. Se a crítica antes ela era mais essa mediadora, né, com o público, né? Era uma maneira de apresentar o artista, hoje ela vem meio junto com a obra, né? Ela vem meio junto com a exposição. Então, ela meio faz parte dessa exposição. É claro que a crítica que tem no jornal, mesmo a crítica que defamava, que não sei o que mais, fazia parte da exposição, claro. Mas hoje ela vem quase como uma parte da exposição. Então, isso modificou muito, porque essa crítica, do ponto de vista do juíza, ela já não tem a mesma independência
que teria crítica de jornal, que poderia mandar, mandar bala no artista, não sei o quê. Mas você acha que essa crítica está em crise desde quando? Porque você falou, ah, a crítica está em crise. Mas desde quando? Está em crise? É. A gente poderia voltar para o Mário Pedrosa, né? Porque ele foi um crítico que fez uma avaliação da crítica em vários momentos históricos, né? E para ele a crítica também estava em crise, né? Mas talvez a crítica, como a gente conhecia, né? Eu como foi na época dos jornais, né? Quer dizer, aqui no Brasil você tinha o JB, tinha o Globo, tinha o Diário de Notícias, tinha vários jornais, né? Todos com críticos. Né? O que fazia que uma exposição podia ser resenhada por vários críticos ao mesmo tempo, o que dá já um outro caule, né? Se você pensar, por exemplo, na exposição do Carlos Ilho, na época que foi comentada pelo Ronaldo Brito, pelo Frederico Moraes, por exemplo. Hoje você tem mais assessoria de imprensa, né? Que faz com que chegue nos jornais, etc. O que é uma diferença muito grande em relação ao crítico, né? Uhum. Até no Globo estava com as críticas da Marisa Flores, que não está mais, né? Mas, enfim, eu acho que é esse momento em que o curador adquiriu mais esse papel do crítico, né? Com mais julgamento, com mais... Uhum. E também tem uma coisa que é muito curiosa no Brasil, que é uma certa promiscuidade, digamos assim, entre o fazer do crítico e o fazer do curador, né? Muitos críticos também fazem curadoria, e aí isso que você falou dessa crítica que manda bala no artista, como você ainda tem nos Estados Unidos uma Roberta Muito Spears. Pouca, né? Hã? Muito pouca, né? Pois é, exatamente. Ela é muito pouca, exatamente. Eu fico pensando, por exemplo, a gente compara duas figuras icônicas de Nova York, né? A Roberta Smith e o Jerry Saltz, por exemplo, com as figuras do Brasil, né? Você não tem essa figura que se especializa em apenas ver exposições e fazer crítica, né? É um fazer que ele é muito mais promíscuo, né? Eu tenho um pouco essa impressão. É verdade. Agora, você acha, Glória, que todo curador precisa ser um crítico de arte? Faz parte, né? O curador é um crítico de arte também. Normalmente. Sim. Pode ser um historiador também. Mas... Como que você vê esses limites, assim, como, enfim, entre história, crítica e curadoria, né? Como é que você se intitula entre esses lugares também? Acho que são agentes com alguma diferença. São agentes do meio de arte com alguma diferença. Quer dizer, o historiador, mais voltado para uma coisa do passado, se bem que cada vez mais atual, mais ligado à questão da atualidade. O crítico é aquele cara que está no dia a dia, né? Que tem que estar na batalha no dia a dia, né? E o curador é esse mediador, teriam tantas palavras para falar sobre o que é o curador, né? Mas já é uma instância diferente, né? Porque ele tá criando a possibilidade de um laço entre essas obras, ou entre esses artistas, mesmo que efêmero, mesmo que durante uma exposição só, né? Ou uma exposição de um artista vivo, que a meu ver é diálogo, não é bem curadoria, né? Mas que pode apresentar a obra de uma certa maneira. Né? Uhum. Uhum. Queria fazer uma última pergunta, Glória, antes da gente mostrar a imagem maravilhosa que você escolheu, que é o seguinte, nos últimos anos no Brasil, não só no Brasil,
mas no mundo, tem se falado muito na arte contemporânea sobre um termo chamado decolonialidade, né? Então, essa ideia de uma crítica decolonial, ou de uma história da arte decolonial, ou de uma prática artística decolonial. E se fala muito também, claro, de uma prática antirracista, antimachista, enfim, uma série de pautas, digamos assim. Queria perguntar com o que você sente, o que você acha a respeito dessas pautas, e se você acha, de certo modo, que nos projetos que você fez e nas gerações que você acompanhou, se essas pautas também faziam parte das práticas desses artistas, né? Talvez um pouco menos, né? Hoje em dia tem mais presença social e cultural, a questão do gênero, a questão do colonialismo, né? Eu acho que hoje é mais forte do que no passado. Embora, claro que sempre houve essa discussão, como, por exemplo, aqui no Brasil, em relação à academia, né? A Escola de Belas Artes, que era considerada uma escola que estava formando como se estivesse em Paris, né? Como se fosse ainda a França. Mas na prática dos artistas, assim, você acha que esses tópicos são essenciais? Ou melhor perguntando, assim, você acha que os artistas devem se pautar por essas discussões mais políticas ou não? Eu acho que os artistas não devem se pautar, não. Mas essas posições fazem parte da vida social deles. Uhum. Por isso vão estar presentes em muitos trabalhos. Muito bem. Abriu aí? Abriu. Então, queria que você contasse um pouquinho, Glória. Por que você escolheu essa imagem? Essa imagem de um telefone, né? É um trabalho do Walter de Maria, apresentada na Documenta de Caça de número 5, que foi curada pelo Harold Zim, e que faz parte, talvez, das primeiras grandes curadorias, se pode chamar de curadoria, né? Tanto que, em seguida, ele vai se chamar de curador independente, ou curador freelancer. Né? E foi uma exposição que teve também um papel de ser prospectiva, não só evaluativa, mas de meio indicar o caminho que a arte estava indo, que, no caso, era a arte conceitual. E esse trabalho do Walter de Maria, se o telefone tocar, você pode atender. É Walter de Maria, que está na outra linha e gostaria de falar com você. É um trabalho quase pueril, né? Mas que teve a sua importância naquele momento. Você é um trabalho também muito conceitual. Não conceitual no sentido de achar que o que você fala é arte, né? Mas do viés conceitual. No viés em que desloca a forma do seu centro. E não deixa de colocar o que é arte. Né? O que é arte, qual é o papel do artista. Na sua tese de doutorado, você falava sobre esse trabalho também? Falava. Sim. Falava. Mas eu nunca tinha visto essa imagem. Eu fui procurar uma imagem do Walter de Maria e encontrei essa. Então, porque eu achei no Google essa imagem preto e branca. Nunca tinha visto colorida também, essa imagem. Bom, e tem essa questão dessa participação direta também, né? Do artista e do espectador, né? O artista que não está ali fisicamente, mas vai estar ali vocalmente, né? Então, de certa maneira, é como se... É um trabalho... podemos dizer, super do Champiano, né? Porque ele não é nada retiniano. Exatamente. Não, muito bacana. Glória, antes de a gente terminar, eu queria te fazer a pergunta surpresa, que funciona assim. A cada 7 pessoas que eu entrevisto, eu mudo a pergunta. E aí você está sendo a 35ª curadora que eu entrevisto. Tem sido bastante gente. Então você vai ser a última pessoa para quem eu vou perguntar isso. Eu queria que você indicasse para mim, para quem está vendo esse vídeo no futuro, duas publicações
Eu falo publicações no sentido amplo. Podem ser dois livros, podem ser música, poesia, artigo, etc. Mas duas publicações que você acha que são importantes, essenciais para o seu fazer como curadora. Só duas? Porque são tantas, né? Só duas. Bom, para mim no início foi Argan, mas só no início. Estou me vendo. Uma outra que foi muito importante para mim também foi o Não Confetismo, do Ronaldo Brito. A Querela do Brasil, do Carlos Zilli, em relação ao Brasil. Do ponto de vista internacional, acho que são mais os catálogos. Os catálogos têm mais. São mais atualizados, tem também a sua parte histórica, né? Catálogo do Bubu, catálogo do Mono, catálogo em geral. Né? Uhum. Os catálogos viraram uma referência essencial. Mas tem algum catálogo específico, ou alguns catálogos que você indique? A gente pode ultrapassar os dois, não tem nenhum problema. Catálogo... Catálogos que eu gosto muito, por exemplo, são os catálogos realizados pelo Pontos Routaine, como Paris, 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 Nova York, Paris, Berlim, Paris, Moscou. São catálogos essenciais, né? Porque se dá uma visão histórica muito interessante. Né? A meu ver, são catálogos que merecem ser vistos e foram reeditados, o que é muito bom. Glória, eu ouvi dizer que você está em processo aí também de finalizar um livro com seus escritos, é isso? Estamos na batalha, né? Vai é sair uma batalha, esse livro. Na verdade. Conta pra gente sobre esse livro. Esse livro está sendo organizado por Isabela Pucu. Está tentando reunir os meus textos. Né? E está sendo... Tá sendo... É meio barra pesada você se reler, né? Mas tá indo, tá indo. Eu espero que a gente consiga mais daqui a pouco. É um catálogo que estava com 1000 páginas, apesar de todos os cortes, mas que vai ser mais cortado. Então. Sim, e você acha que devem sair mais ou menos quantos textos, assim? Quanto tempo? Não, quantos textos? Quantos textos, mais ou menos? Quantos textos? É. Não sei. Talvez uns 100 textos, sei lá. É grande, está grande pra caramba. Nós estamos cortando. Entrevistas também. Pois é. Eu cheguei à conclusão que era melhor fazer uma nota falando entre falas do que botar as entrevistas para poder tirar, né? Sim. É, porque é muita coisa, né? Com certeza. É muita coisa. Glória, queria te agradecer muito pelo seu tempo, pela sua disponibilidade. Queria te dizer que, enfim, espero que a gente possa, depois desse momento de isolamento social, se conhecer pessoalmente, assim, trocar uma ideia pessoalmente. E queria dizer que, claro, que não tem como não te admirar, que eu acho que a sua trajetória se confunde com a história da arte no Brasil. Então, assim, acho que não tinha também como fazer essas entrevistas com tantas curadoras, curadores, e não te convidar também. Acho que a sua figura é essencial para a história da arte brasileira e os livros também. E eu, vindo de outra geração, fico muito honrado mesmo de poder trocar essa ideia contigo. Então, te agradeço muito e não vejo a hora de sair esse livro para eu poder, enfim, conhecer outros textos seus também. Obrigada. Obrigado por tudo. Bom, para quem assistiu a gente até aqui, a gente acabou de fazer essa entrevista com a Glória Ferreira, curadora,
resido no Rio de Janeiro. Então, caso seja o primeiro vídeo do canal que vocês vão assistindo, fica o convite para verem outros vídeos do canal. Lembrando que se trata de uma série de entrevistas com curadoras e curadores de diferentes gerações, práticas e regiões. Então, obrigado pela presença virtual de vocês e até a próxima.